Boa noite, pessoal. Como é que tá? Tudo bem? Estamos aqui mais uma noite de palestra, mais uma noite de divulgação doutrinária. Estamos hoje aqui com o nosso companheiro Marquito, vai bater esse bate-papo conosco. E aí, seja bem-vindo, Marquito. Você Boa noite, já é da... da casa, né? Que bom. Então, espero que tenhamos hoje uma excelente noite. Aproveitem bastante que o Marquito é uma pessoa que está se dedicando bastante à divulgação doutrinária, é um estudioso, então nós temos que aqui aproveitar, sugar ao máximo esses ensinamentos, compartilhar os ensinamentos de Jesus. Então vamos iniciar nossos trabalhos dessa noite, levando nosso pensamento ao alto, agradecendo ao Mestre Jesus por essa oportunidade, por estarmos aqui mais uma noite, falando do Evangelho, falando do seu amor, levando essa energia de paz para todo o nosso planeta, para todos os nossos irmãos, e que possamos fazer a nossa parte como divulgadores do Evangelho de Jesus, assim como Paulo, que possamos levar essa mensagem evangélica a todos os nossos irmãos, em toda a localidade. E assim, Senhor Jesus, nós iniciamos o trabalho desta noite, agradecendo e louvando o coração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-me, Senhor, de todo o mal, porque teu é o reino, o poder e a glória, agora e para sempre. Que assim seja, muita paz e viva Jesus. E assim, pessoal, nós iniciamos o trabalho desta noite. Marquito, passo o cajado para você. Boa sorte, sucesso. Estamos aqui lhe ouvindo. Até breve. Ao final, retornaremos juntos. Boa noite para todos, essa casa querida, afastada dos encontros presenciais, mas sempre firme e forte na divulgação através do formato virtual. Então, prazer estar aqui com vocês. E, acima de tudo, falando sobre Jesus, né? Que realmente é uma personalidade que nos chama a atenção. É tão forte que nós estamos estudando no setor de infância, aos sábados, formamos um grupo de estudos para debatermos sobre a pedagogia de Jesus. Então, Jesus foi tudo para a gente, pedagogo, administrador, amor, tudo que se referencia a ele. E é interessante que esse tema Jogo Leve, ele me chama a atenção por algumas características. Primeiro, muitas vezes, o nosso desconhecimento do que é isso, do que é jugo leve, o que é jugo em primeiro lugar, será que a gente sabe o que é jugo? Muitas pessoas me perguntam, trabalho com a juventude somente, fiz uma apresentação similar a essa com um grupo de jovens, e eles perguntavam, mas que diacho é jugo? Aí eu passei a semana fazendo exercícios, fazendo atividades com eles prévias, para no domingo, que seria atividade, eu recolher deles o que eles tinham achado que era jugo. E achei interessante que um deles mandou exatamente isso aí, que eu aproveitei agora no slide, ele mandou a origem da palavra e mandou essa imagem, que retrata bem o que é jugo. Então, é essa ferramenta de madeira que une, no caso, aí, os dois bois e que pode unir cavalos e aparelhar animais, né? Para o trabalho agrícola ou para puxar carroça, quer dizer, então, é essa tora de madeira aí que prende os dois animais juntos. Então, já aprendeu o que é etimologia, e eu fiquei feliz quando ele mandou esse resultado aí, essa pesquisa, que eu já aproveitei para acrescentar no trabalho. Mas a simbologia
desse jugo. Como é que a gente vai lembrar um pouquinho isso? Por um motivo perfeitamente evidente, é símbolo de servidão, opressão, de constrangimento. E aí nós vamos nos lembrar que recentemente nós passamos por situação dessa. Nós vivemos aqui no Brasil um momento da ditadura militar, um momento de opressão, um momento onde não se podia falar. E hoje, graças ao bom Deus, a maior parte dos países do mundo, isso está indo por terra, onde todos nós temos o direito a falar, a ouvir, a representar e ser representado. Então, eu falo isso trazendo a política, porque isso foi muito forte na política romana, aonde a passagem dos vencidos sob o jugo romano é suficientemente explícita. E isso a gente vai ler bastante quando no livro, nos livros da, principalmente nos livros de Emmanuel, quando ele retrata aqueles que eram derrotados pelo jugo romano e que, ao adentrarem em Roma, eles eram apresentados de forma humilhante, de forma desmerecedora. Então, Roma foi a grande representação desse jugo através da sua política e de seu domínio maior. Também simboliza a disciplina. Agora, a sofrida de modo humilhante, como no caso do jugo romano, ou a disciplina é escolhida voluntariamente e conduz ao domínio de si, à unidade interior, à união com Deus. E se a gente for analisar essa união com Deus, quando a gente pensa em disciplina, aliás, Emmanuel afirma para Chico Xavier, né, as três palavras, disciplina, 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 a gente percebe que o nosso motivo de estar aqui é conectarmos com Deus cada vez mais, estarmos mais próximos desse Deus. O povo que está entrando aí no chat pode comentar, pode fazer pergunta, que eu estou aqui acompanhando, ok? Fiquem à vontade. Pois é. Então, ao percebermos essa ligação, essa disciplina, em vez do modo humilhante, mas a escolha por voluntariado, seria uma forma de... Digamos que na época medieval, muitos usavam o cilício, né, para culpar, para isentar-se da culpa dos seus pecados, e havia o sofrimento na carne, para conseguir chegar a Deus. Era um jugo pesado, doloroso, para aqueles que pensavam assim, né? E aí a gente vê a ignorância. E agora nós vamos ver o texto do Novo Testamento que trata sobre esse assunto. Vinde a mim, todos vós que sofreis e que estáis sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomai meu jugo sobre vós e aprendei de mim, que sou brando e humilde de coração, e encontrareis repouso de vossas almas, porque meu jugo é suave e meu fardo é leve. Agora vamos um pouquinho da história desse processo aí. Vamos ao conteúdo histórico. Embora o cristianismo seja uma religião revelada diferente da judaica, apareceu historicamente como continuação e aperfeiçoamento da revelação dada por Deus ao povo de Israel. E aí eu vou abrir um parênteses para clarear um pouquinho esse contexto histórico. Vocês imaginam que a religião cristã nasceu a partir de quando? A partir da chegada do Cristo? A partir da implantação da Casa do Caminho por Pedro, Tiago, João? Quando começou a existir a religião cristianismo? Ela só passou a existir a partir de um momento, de um encontro entre Paulo de Tarso, Tiago, João, e mediado por Pedro. Em uma visita de Pedro a Paulo, nas suas jornadas, suas caminhadas aos gentios, Paulo questiona Pedro quanto estava sendo desvirtuada a doutrina do Cristo, abrangendo dentro dos seus
princípios, né? Os princípios, os cultos judaicos, como, por exemplo, a circuncisão. E, nesse momento, Paulo, conversando com Pedro, pedindo para isentar Timóteo, o jovem Timóteo, o discípulo, da circuncisão, porque Paulo não acreditava que a doutrina do Cristo teria que ser uma cópia do judaísmo. E já Tiago pensava diferentemente. Tiago pensava que deveríamos, sim, acolher alguns preceitos do judaísmo como forma de manter sobre os nossos olhares e os braços acolhedores do Cristo aqueles que detinham poder, aqueles que detinham dinheiro, para fazer progredir a Boa Nova de forma diferente. E Paulo não concordava. E nessa disputa, esse encontro é marcado na Casa do Caminho, onde Tiago expõe seus pontos de vista, onde Paulo expõe seu ponto de vista. E, ao final, Pedro, amoroso como sempre, concilia as opiniões e, a partir dali, resolve-se que o cristianismo não mais adotaria os princípios do judaísmo, que seria a base principal, amar ao próximo como a si mesmo, independente de quem fosse, de onde estivesse. E nesse momento, nasce a religião cristã, porque até então era uma seita dentro do judaísmo. Então, voltemos agora à nossa história do jugo leve, do fardo pesado, né? Aonde encontramos o jugo no Antigo Testamento? Submissão forçada, disciplina. A submissão pode ser exercida também por vícios, ao passo que o jugo da sabedoria é para o homem um benefício. E aí vem, entre aspas aí, carregar o jugo de Deus. Quer dizer, submeter-se a seus preceitos. Por isso, todos os pecadores tentam quebrar esse jugo. Na realidade, quando a gente pensa no Antigo Testamento, a gente vê a passagem de Moisés, onde ali a disciplina era uma obrigação, onde aquele Deus era visto como punidor, como disciplinador, e não como Deus amoroso. Então, apesar disso existir, há poucas referências sobre esse jugo no Antigo Testamento. Mas já no Novo Testamento, é bem diferente. No Novo Testamento, nós temos uma participação maior desse termo jugo. Foi tomado somente no sentido figurado, seja com relação aos imperativos do poderio romano, da lei do Velho Testamento ou dos vícios. O jugo de Jesus é leve, porque somente ele é capaz de oferecer o lenitivo para as nossas dores e sofrimentos. Se a gente for olhar aí por essa última frase, o jugo de Jesus é leve, pois está, como lá na imagem dos bois, se estivéssemos caminhando junto a Jesus sempre, que jugo maravilhoso seria esse? Que caminhada proveitosa de aprendizados, de vivências espetaculares, onde a paz e o amor predominam. Se nós tivéssemos esse jugo a nos acompanhar dioturnamente, a nossa situação seria melhor no planeta. Talvez o nosso planeta já estivesse no mundo regenerado, ou quem sabe mais adiantado até. Se nós tivéssemos essa caminhada com Cristo, e vai a lembrança da mensagem Pegadas na Areia, que um homem em sofrimento, ele vê nos seus momentos mais difíceis, ele vê dois pares de pegadas. Mas quando a coisa piora muito, ele vê apenas um par de pegado. E questiona ao Cristo: mas Jesus, nos momentos mais difíceis você me abandona? E aí Jesus conversa com ele, informando: neste momento, eu carreguei você no meu colo. Por isso só via dois pares de pegados, que eram as minhas. Ou seja, se tivéssemos esses jugos, caminhássemos com Cristo sempre, muitas das nossas dores não seriam tão grandes. Os sabores da humanidade, não teríamos que passar o processo que passamos da pandemia, porque nós já reconheceríamos aquela prestação de contas para consigo mesmo, para com o próximo, enquanto humanidade.
Nós trabalharíamos em prol de toda uma comunidade, não só dos meus próximos, mais próximos. Então, precisamos entender esse jugo com Jesus, porque somente Ele é capaz de oferecer lenitivo para as nossas dores e sofrimentos. Se entendêssemos o Cristo dentro das suas assertivas, quando Ele alega que nós todos somos luzes, somos o sal da terra, o sal que era importante naquela época para a conservação dos alimentos. Se nós entendêssemos quando Ele nos afirma que a gente pode fazer o que Ele fez e muito mais. Se nós caminhássemos a este Cristo, estivéssemos sempre juntos a Ele, o nosso jugo sempre seria leve. Estaríamos sempre acolhidos, e acolhidos como imaginamos, pelo bem-estar da permanência do Cristo entre nós. A permanência do Cristo entre nós significa paz interior, significa harmonia. Agora vamos ao Evangelho segundo o Espiritismo. No seu capítulo 6, todos os sofrimentos, misérias, decepções, dores físicas, perdas de seres queridos, encontram sua consolação na fé do futuro e na confiança na justiça de Deus, que o Cristo veio ensinar aos homens. Que consolação, que futuro, e confiar na justiça de Deus, conforme a parábola do Cristo, do tamanho do grão de mostarda. Se tivesses a fé do tamanho do grão de mostarda, diria que aquela montanha se mova e ela se moveria. E que as nossas pedras a serem carregadas na nossa jornada não sejam aquelas pedras pesadas, mas mesmo que sejam pesadas, serão aquelas que abrirão caminhos. Um conto oriental afirma que um rei muito sábio, ele vendo a displicência dos seus súditos, a preguiça, os maus hábitos, a falta de virtudes, ele manda colocar uma pedra gigante no meio de uma estrada. Estrada muito importante. Ao ver essa pedra, muitos daqueles transeuntes praguejam, reclamam, outros dão a volta para circundar a pedra, mas de repente um para de frente à pedra e começa a tentar tirá-la do lugar. Não consegue. Mas ao ver isso, outros se juntam a ele e, fortalecidos, conseguem tirar a pedra do lugar. Abaixo da pedra existia um buraco. Nesse buraco, um grande tesouro. E esse tesouro foi repartido dentre todos aqueles que ajudaram a tirar a pedra do caminho. Moral da história: muitas vezes nós não nos ocupamos em tirar a pedra do caminho. Nós damos a volta e não a enfrentamos com a cara e a coragem. E o tesouro está exatamente sobre a pedra. São os desafios que estão na nossa vida. São desafios que nos acometem ao acordar a cada dia. E se tivéssemos essa confiança na justiça de Deus, se encontrássemos essa consolação no Cristo, nós afirmaríamos a todo momento que todos os desafios que são apresentados a nós têm uma razão de ser, têm um motivo. O nosso crescimento, o nosso desenvolvimento moral. Ou seja, aquele é o momento que nós não temos o que queremos, nós temos o que necessitamos. E muitas vezes, essas pedras são o que verdadeiramente necessitamos para a nossa jornada evolutiva. Sobre aquele que, pelo contrário, nada espera após esta vida, ou que simplesmente duvida, as aflições pesam com todo o seu peso e nenhuma esperança vem abrandar sua amargura. Eis o que levou Jesus a dizer: vinde a mim vós,
todos que estais fatigados, e eu vos aliviarei. Aí nós encontramos claramente nessa passagem do Evangelho uma das provas da reencarnação. Pois se nada pudermos esperar após esta vida da existência, porque a gente duvida que todo esse processo que nos chega de aflição, ele é passageiro, ele tem um propósito. E aí diz que Jesus não veio para os sãos, mas veio para os doentes. E é verdade. Estais fatigados e eu vos aliviarei. Por isso que o jugo é leve e o fardo que nós carregamos. Onde está este fardo? Jesus, entretanto, impõe uma condição para a sua assistência e para a felicidade que promete aos aflitos. Essa condição é a da própria lei que ele ensina. Seu jugo é a observância dessa lei. Mas esse jugo é leve e essa lei é suave, pois que impõe como dever o amor e a caridade. Enquanto nós tínhamos em Moisés aquele Deus da justiça, daquele Deus disciplinado, que cobrava, Jesus nos traz o amor e a caridade como referência para a nossa jornada. E este bem trazido por Jesus foi tão importante que dividiu a humanidade, Cristo. Quando ele trouxe o que é verdadeiro, é o amor e a caridade. É isso que vale a nossa caminhada, a nossa campanha, o poder fica na terra. A gente perde quando morre. E de que adiantou amealhar tantas riquezas, tanto poder na terra, se ao partir você não leva nada disso. Então ele nos cobra para dar essa assistência e observemos a lei de Deus. E que a lei de Deus estão escritas na nossa consciência. Agora, por que o jugo é leve? Será que alguém gostaria de responder aí no chat, no comentário? Alguém gostaria de compartilhar, de colaborar? E agora não vi nenhum comentário, só boa noite a todos. Vamos lá. É que atendendo aos desígnios do alto a nosso respeito, nós não iremos dificultar ainda mais a nossa situação presente. Nós não agravaremos a lei, pois teremos o cuidado de não fazermos mal aos outros, porque sabemos que iremos sofrer as consequências. Mais uma vez, a doutrina espírita respaldada nos seus conteúdos, nas suas pesquisas e estudos, a lei de causa e efeito. E que aqui na existência não compliquemos mais a nossa situação, que já é tamanha complicada. Espíritos perfeitos que somos, vamos buscar nessa existência a melhoria, tornar o nosso fardo mais leve, o jugo menos pesado, né? Vamos acalmar as nossas mentes e os nossos corações. Vamos fazer o bem ao próximo como gostaríamos que nos fosse feito. Palavras de Jesus. Vamos entender que estamos aqui para crescermos juntos, para vivermos em comunidade, para bem viver e não viver bem. Possamos nós compreender a mensagem do Cristo e trazer para a Terra o que nós imaginamos como a perfeição no mundo espiritual. A gente fica imaginando chegar em nosso lar, gente, nosso lar ainda é imperfeição. Ainda não está dentro dos parâmetros que merecemos enquanto espíritos puros com DNA divino. É apenas uma trajetória, uma passagem, porque mundos melhores nos esperam, desde que compreendamos a lei do Cristo, a lei de Deus. Uma pessoa que recebeu um pequeno conhecimento da vida futura já enfrenta a morte com certa naturalidade. Ele vai se conscientizar que a verdadeira vida
não é a vida material. E por isso, trata as dificuldades com outros olhos. É justamente esses outros olhos, a dimensão de uma vida futura que torna o fardo leve. Vocês vão lhe perguntar, mas isso para nós que somos espíritas e que acreditamos nessa proposta, que acreditamos nesse mundo espiritual, de onde viemos e para onde iremos. Mas estamos falando sobre espiritismo. É aqui a nossa compreensão do Evangelho segundo o Espiritismo, trazendo a leitura através dos nossos princípios básicos, através dos que os Espíritos nos dizem nos seus comentários, tanto no Livro dos Espíritos como em todas as obras da codificação. Para isso, nós precisamos crer. Essa visão de futuro faz-nos caminhar na Terra, sofrer todas as agruras que os outros sofrem. Mas o peso do olhar dessas agruras é diminuído. Diminuído pela posse do conteúdo espiritual. Fornecido pelos espíritos superiores. Que desejam a redenção não só de uma pessoa, mas de toda uma humanidade. Será que nós já pensamos assim quando pedimos as nossas orações que Deus nos dê uma vida melhor, uma vida coerente com os nossos anseios, com os nossos desejos, os nossos sonhos, o que colocamos lá no nosso superconsciente, como fala André Luiz? Será que nós realmente nos associamos a estes espíritos superiores, desejando que a humanidade inteira seja acolhida pelos desígnios do Pai, pelo bem-estar, pela fraternidade, e que possamos extirpar do nosso planeta Terra o orgulho e o egoísmo, as duas grandes chagas da humanidade. Que possamos nós verdadeiramente compreender aonde estão as nossas os nossos verdadeiros tesouros. São aqueles tesouros do céu. Mas nós estamos muito preocupados em cuidar dos tesouros da terra, em ter o conforto exagerado, em comer mais do que necessitaríamos, em ter mais roupas do que precisaríamos por vestir, em ostentar riqueza. Aquele que olha do ponto de vista espiritual tem uma visão mais ampla. Assemelha-se ao homem que subiu numa montanha comparado a quem ficou ao seu pé. Ele pode vislumbrar outros horizontes, o que não é permitido ao que ficou embaixo. A nossa filosofia sugere que nós consigamos entender os nossos mestres, valorizando-os e subindo aos ombros destes para enxergar mais longe. Essa é a verdadeira sabedoria. E essa sabedoria, tanto nós aprendemos, para enxergar novos horizontes, se nós estivermos no alto dessa montanha, chegaremos a amplitude, possibilidades, vários caminhos. Aquele que está embaixo, limitado, não consegue enxergar, além do que seu horizonte limitado pode lhe oferecer. Aonde nós queremos estar? No alto da montanha ou no pé da montanha? Com quem queremos estar? Com Jesus, que nos promete, que nos garante a vida futura, o amor neste outro mundo, na
mas que a gente começa a cultivá-lo no nosso mundo da terra? Será que nós já conseguimos enxergar esses outros horizontes? Ou será que nós ainda estamos cegos, mas não temos os olhos de ver e os ouvidos de ouvir? Será que ainda está difícil para nós subir a montanha, pois reclamamos a cada passo que damos? Essa montanha é muito grande, está muito quente, está muito frio. Ah, tem muita pedra no caminho, é muito íngreme. Ah, estou cansado. E aí para descansar e leva 15 dias descansando. Será que a gente vive reclamando dessa nossa caminhada? Ou nós continuamos ainda fechados a essa proposta da existência? Ou nós estamos no meio daqueles que conseguem enxergar a vida futura? Conseguem enxergar junto ao Cristo um fardo mais leve e um jugo mais suave? Pois ele carrega conosco este fardo, ele divide o peso, até porque o Pai não nos dá fardo mais pesado do que o que podemos carregar. E é por isso que afirmamos o tempo todo que estar com Jesus é estar glorificado, é estar feliz. Se estivermos conectados com Ele, como hoje em dia se perguntasse o que Jesus faria nesses dias de hoje, onde Ele estaria? Francisco Spinelli, companheiro gaúcho da doutrina espírita, mensagem emitida quanto desencarnado, ele nos afirma que Jesus está nas ruas. Mas nós ainda não conseguimos vê-lo, porque não conseguimos olhar a beleza do Espírito que somos e os outros. Pois Jesus está nas ruas, andando de ônibus com a gente, caminhando, superando os desafios da existência, pois ele afirmou, onde uma ou mais pessoas estiverem em meu nome, eu lá estarei. Onde quer que sejamos, estivermos conectados com Cristo, com este apóstolo de Deus, com este que nos trouxe o amor como referência da humanidade e para a humanidade, realmente teremos o jugo leve e o fardo muito mais suave do que imaginamos. E para a gente adentrar na nossa conclusão da temática dessa noite, não vi comentários, não vi perguntas ainda. Nós vamos tentar entender esse Jesus que nos oferta a mão, como nessa imagem, que nos diz, o conhecimento da lei pertence a todos, mas cada um capta somente de acordo com o seu grau de perfeição. Por isso, há que se ter muita paciência e repetir a frase de Jesus quando formos julgados. Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Não é uma grande felicidade saber que sofremos e por que sofremos. Imagina alguém que sofre e não tem perspectiva alguma com relação ao futuro. O seu sofrimento será de rebeldia, de blasfêmia contra Deus. Enquanto nós vemos que dizem-se crentes em Deus e por qualquer dificuldade negam Deus. Deus esqueceu-se de mim. Que justiça divina é essa? Onde Deus estava? E se perdem na vida mundana, na vida desregrada, porque esquecem de Deus e da sua justiça. E sejamos sempre com os nossos pensamentos voltados para o bem supremo. Peçamos força para cumprirmos os nossos deveres, sejam eles rudimentares ou eminentes. Para o Pai, todos na tarefa do bem estão cumprindo as leis divinas, as mais simples às mais complexas. Por fim, saibamos sofrer, se soubermos,
sofreremos menos. É uma reflexão que nos foi deixada com o objetivo de refletirmos sobre a caminhada do Cristo. Quanto de importante ele é para cada um de nós? E será que nós reconhecemos isso? Será que nós entendemos que também carregamos o nome Cristo? Pois Cristo é aquele ungido, é escolhido por Deus. Será que nós verdadeiramente temos esta compreensão de acolher o Cristo? E agora eu vou deixar uma música para nós meditarmos um pouco. Vamos escutá-la. Onde é o ventre dos sonhos? Onde é que se esconde no seu peito o amor? De onde vem todos esses planos, onde a força encontra braços ao seu dispor? Você pode até fingir não merecer, e por conta disso, quem sabe não ver, mas hoje tem nas mãos tudo pra fazer o amanhã. Por que te detens então? Olha, meu bem, segura na minha mão. É fácil se a gente se ajudar. Tudo que você espera já está onde é. Onde é. Que a mensagem do Cristo esteja conosco, que possamos caminhar de mãos dadas a este ser inigualável, ao nosso modelo, ao nosso guia, pois a oportunidade está aí, e ele sempre estará conosco, para aliviar o nosso fardo e tornar o nosso jugo mais leve. E que esta noite seja de reflexão. Possamos juntos compreender a necessidade do Cristo em cada um de nós. Muito obrigado. E venha, Wagner, para dividir comigo essa tela aqui agora. Seu microfone está mutado, Wagner. Desculpe. Muito bom aqui, muito bom. Mal. Parabéns pela palestra. Estava bem, muito, mas dia cansativo. E ver esse jugo leve, né? Ouvir falar do Jesus, o quanto isso nos tranquiliza, nos acalma e nos dá força para continuar nessa batalha. É, parabéns, você sempre é brilhante nas suas palestras. Falar de Jesus é sempre bom, né, meu irmão? É maravilhoso falar do cara, né, meu? É muito dentro bom. Do nosso projeto, dentro do nosso projeto, a gente vai estudar. A gente vai estudar. A pedagogia de Jesus. A pedagogia de Jesus. As parábolas de Jesus. As parábolas de Jesus. A liderança de Jesus. Jesus, finalizar com o grande exemplo que é Paulo de Tarso. Oh, excelente, oh, excelente. Aí, Marquita, a gente quer agradecer a você por hoje. E você sabe que em tantas e todas as outras palestras você vai estar aqui presente, nos ajudando. Compartilhe conhecimento conosco. E aí, pessoal, agradeço a vocês por estar aqui com a gente mais uma noite, ouvindo o Leopoldo, ouvindo nossos palestrantes, compartilhando esse conhecimento, falando do Evangelho. É muito bom. Sei que vocês chegam cansados do trabalho, mas tirar uma horinha
É sempre bom para todos nós, para o Evangelho de Jesus. Agradeço a todos, o Leopoldo Machado agradece a todos. Semana que vem voltaremos com nossas palestras normalmente, segunda, terça e quarta. E, como sempre, encerro a nossa palestra. Eu queria dizer assim, bom e alto som, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Obrigado, Marquito. Obrigado a todos. Uma boa noite.